Nothing more for you. O programa Variedades hoje aqui no show do Zé Felipe. Na 54ª Expo Agro. Um abraço, meu amigo Elson Ramos, de Itália Popular Eventos, inclusive, que está fazendo esse evento maravilhoso, juntamente com o Sindicato Rural de Cuiabá. Na presidência, meu amigo Celso Nogueira. Abraço, Jorginho Pires. No programa Variedade, sempre bem-vindo, show do Zé Felipe, para você. As novinhas da gaiola, toda onda embrasada, o medo da breca brilha, que pelo gravinho aqui é prata. Eu continuo aqui, show do Zé Felipe rolando ali, o filho do Leonardo. Rodrigo do Alô Morena, hein, Rodrigo, tudo bem? Tudo bem. Alô Morena, show de bola, vem de boa. Qual é a programação do Alô Morena agora, Rodrigo? A programação é sábado, dia 16, Roberta Miranda. Vai ser um sucesso, várias mesas, camarotes já vendidas, corra e já garanta o seu, né? Eu quero você lá, hein? Eu vou estar lá com certeza. Grande Rodrigo, proprietário da Lua Morena, abraço, Valtinho. Coronel Rodrigues, tudo bem, coronel? Ele que é o comandante aqui da área central, aqui de Cuiabá, do estado de Mato Grosso. E está aqui hoje para se divertir um pouco, até porque a vida não é só trabalho, né, coronel? Sim, nós estamos com policiamento hoje aqui. O evento 100% seguro. E é claro, muito prestigiado com toda a sociedade cuiabana aqui. Um evento 100% e nós podemos falar, pode vir para cá, um evento seguro. Seguro, policiamento total e o senhor divertindo com os amigos e com a família, né? Sim, eu com minha esposa, os amigos aqui, todos aqui, curtindo o evento. E sabendo que nós temos da sexta, sábado e domingo aqui para curtir a venda pelo 10 quadros. É isso aí, coronel Rodrigues, comandante do 1º Batalhão do Comando da Capital do Estado de Mato Grosso, coronel Rodrigues. Para você, meu amigo Summer ali. Tá curtindo o show do Zé Felipe? Tá top, 100%. Você sumiu da igreja lá. Tem que voltar. Vou voltar sempre. Tem que voltar. Aqui, João José Felipe, Ana Maria, linda e maravilhosa. Hoje vem um grande trabalho junto à Secretaria de Cultura do município de Cuiabá. O show é maravilhoso, ele é sensacional. É a cultura, depois de uma pandemia gigante, estamos aproveitando e aproveitando a nossa vida. Minha amiga Madonna, curtindo o João José Felipe, hein, Madonna? Oi? Curtindo o João José Felipe. Fazia tempo que a gente não tinha show, né, João? Bom demais, eu acho. E você sim. Também realizando um bom trabalho com a primeira dama. Com a primeira dama, com a assessora do Aloysio Leite, secretário de cultura. A cultura está arrebentando nessa área. Eu acho que agora é hora da gente avalancar aquele que estava parado. Aquele projeto do final de semana, do feriado. O pessoal fica em Cuiabá, muito bacana o projeto, né, Matheus? Legal. E 15, 16, 17, temos um grande arraial de São João lá na Praça 8 de Abril. For you.